Olá, bom dia! Bom dia, igreja! Estamos aqui para trazer a palavra do Senhor para esse dia. E palavra do Senhor, essa que eu trago para ti hoje, é que para Deus nada é impossível. Lucas 1,37. Quando nós falamos que para Deus nada é impossível, então você, naquele momento que ouve isso, você já fala: então vou conseguir todos os meus objetivos. E existe uma diferença de nada ser impossível para Deus, como também a diferença é entre isso e o que Deus quer fazer na sua vida. Amém? Então, muitas das vezes, pedimos alguma coisa e o Senhor não nos concede. Por quê? Porque Ele vai peneirar. O nosso Deus, Ele conhece o presente, o passado e o nosso futuro. Ele conhece tudo. E às vezes, não é porque Deus não possa fazer, mas é porque Deus não quer fazer. Então, vamos ver o que realmente estamos pedindo. Para Ele, nada é impossível. Mas Ele, mesmo assim, tem de cuidar do nosso bem-estar. Tem de cuidar para que nós tenhamos uma vida melhor, uma situação melhor, uma situação de vitória. Amém? Então, se você estiver pedindo a Deus algo que Ele não está te concedendo, então reformule esse seu pedido. Peça: Senhor, se for da tua vontade, se for da tua vontade, então faça assim. Ou: Senhor, faça a tua vontade na minha vida. Quando você fala para Deus: faça a tua vontade na minha vida, você está dizendo para Ele: eu confio em ti, eu confio que o Senhor fará o melhor. Amém? E você vai ver que situações vão melhorar. Deus seja louvado, Deus te abençoe, em nome de Jesus.